Chegou a hora. Hora de acordar para uma nova realidade. Uma tela em branco que eu pintei com zelo e paz. Em minha nova era, a escolha é sua. Seja viver em serenidade ou conflitos sangrentos. Viver em alegre prosperidade ou rivalidade amarga. Vocês podem se enfrentar como inimigos declarados ou unidos como irmãos. Uma tempestade está se formando. E logo vocês descobrirão que, mesmo nessa nova era, uma constante permanece. Sempre há algo pelo qual vale a pena lutar. Você escolheu desafiar a paz. Então escolheu a guerra contra um deus. E aí, gostou do vídeo? Então se inscreva no Warner Play clicando aqui e a gente deixou outras duas sugestões de vídeo pra você.